Fala aí galera, beleza? Voltamos aqui com nossa série de Harvest Moon Back to Nature aqui no canal. E galera, é o seguinte, estamos de volta aqui no primeiro dia do verão. Fiz bastante coisa, vocês não estão ligados. Mano, vocês vão pirar quando souber o que eu fiz. Deixa eu até dormi demais porque eu acabei conseguindo limpar a fazenda toda, olha só. Deixa eu ver. Acho que foi o segundo... Ah, não dá pra ver aqui fora. Aqui dentro, quer dizer. Deixa eu sair aqui rapidão. Galera, é o seguinte, eu limpei a fazenda toda, cara. Limpei toda, consegui. Até que não deu tanto trabalho assim. Olha só. Toda ela limpa, cara, limpa. Foi 2 dias dormindo. Teve um dia que eu acordei de meio dia, cara, caramba. Limpei tudo e coloquei as pedras enfileiradas aqui, ficou legal. Eu peguei esse layout da... Acho que foi da Bruninha. Ela fez desse jeito, eu achei que ficou legal. Aí enfileirei as pedras aqui, ficou bacana. E a fazenda está completamente limpa. Agora podemos realmente focar na grana, porque... Essa estação a gente vai fazer muita coisa. E galera, é o seguinte, o que, que eu fiz em off? Não só limpei a fazenda, né? Deixa eu entrar aqui dentro de casa pra o tempo não passar, porque foi bastante coisa. Sentem aí que vocês vão cair pra trás com o que eu fiz. Seguinte, eu colhi a plantação, o nabo que eu tinha plantado no vídeo passado, e deu 33 mil reais. 30... Ah, cadê? Ah, mas não mostra os ganhos do mês passado, né? Ah, beleza. Mas, enfim, deu 33 mil G. Então, o que que eu fiz? Eu tryhardei, cara. Eu acabei tryhardando, né? Ah, dei certo. Eu acabei tryhardando, meu filho. E é o seguinte. Eu comprei 20 abacaxis. Ou seja, já foi 20 mil. 20 abacaxis. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Cadê? Comprei 20 fucking abacaxis. Que eu nem vou plantar agora, porque o abacaxi... Você tem até o dia 5 ou 4 do verão. É bom você plantar dia 4, tá? No máximo até o dia 4, tá? É bom você plantar no primeiro dia, mas... É, eu vou plantar só 10 no primeiro dia. Então eu peguei 20 abacaxis lá no ON, que ele abre às 1 hora da tarde, né? Como eu botei no vídeo passado na edição. É, e não ao meio-dia, né? Como eu achava. Comprei 20 abacaxis. Comprei a mochila. Olha só, a mochila tá aqui em 9 espaços. Olha só que maravilha. Foi 5 mil a mochila, tá? E comprei também a cesta, tá? Dando no total 30 mil G. Aí sobrou 3.600, que vai ser para as sementes dessa estação, tá? Eu vou comprar o que der. E é o seguinte, o que, que a gente vai fazer nessa estação, cara? Foi isso que eu fiz, tá? Fui bastante coisa, né? Beleza. O que a gente vai fazer nessa estação? Primeiramente, abacaxi, tá? Vou focar bastante no abacaxi. Segundo, vou começar a investir nas construções, né? Que no caso é o galinheiro. Vou ter que catar madeira. E também vou começar a ganhar amizade com os sprites, né? Alguns vídeos atrás teve um inscrito que falou: porra, Vesti, por que você não... Coisa dos anões e tal, os sprites. Os espíritos da colheita. E é isso mesmo que eu vou fazer, cara. Eu vou começar a ganhar amizade com eles, pra eles colherem minha plantação, tá, pessoal? Vou mostrar direitinho em vídeos futuros como é que faz pra ganhar amizade deles. E como é que convida eles pra trabalhar aqui na sua fazenda, né? Que no caso eu vou convidar eles pra colher. E assim começa a nossa vida de riquezas, né? Agora eu vou começar a focar no amor também. Essa estação vai ser focada um pouco na Eli. Entregar itens. No final da estação eu dei uma vacilada. Eu não entreguei muitos itens pra Eli. Acho que eu fiquei mais de uma semana sem entregar item pra ela. Mas tudo bem, faz parte. Vamos lá, galera. Pra plantação de abacaxi, como que funciona? O abacaxi ele demora muito pra crescer, tá? Mas é um investimento que vale a pena, porque assim que o abacaxi cresce, cada abacaxi vale 500. Ou seja, você vai plantar 9. No meu caso aqui eu vou plantar 9 porque eu tenho um regador de ouro, tá? Caso você não tenha um regador de ouro, meu irmão, upa essa merda pra ouro. Já era pra estar em ouro, tá? É beleza. Então, cada abacaxi ele custa 500, tá? Vai dar... 4.500 cada plantação, eu acho. 4.500. Acho que sim, né? É 4.500. Por colheita, e serão duas colheitas, tá? Não tem como colher 3, pelo menos não no Free Ends. Aqui eu posso estar falando besteira, mas não tem como colher 3, tá? O máximo é 2. Duas colheitas, que no caso vai ser daqui a 20 dias, é isso aí. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou plantar 10 sementes de abacaxi hoje. E vou plantar 10 amanhã, é isso aí, no dia 2 do verão. Porque vai ficar uma colheita pro dia 21 e outra pro dia 22, tá? Aí depois que ele cresce a primeira vez, ele demora 5 dias pra dar reground. Ou seja, vai do dia 20,
21 até o dia 26 e do dia 22 até o 27. Pelo menos eu acho que é assim, né? Mas beleza. Outra coisa também nessa estação, eu tenho que fazer as plantações de flores, tá? Pra conseguir a Power Berry, tá, pessoal? Eu quero pegar essa Power Berry antes do outono. Eu não sei se dá pra pegar essa Power Berry no outono, mas se der, mesmo assim, eu ainda vou pegar nessa estação, tá? Mas beleza. Tá, chegamos no final aqui. Eu acho que vai ter as 10, deixa eu ver. 3... Ai, perdi a conta, peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, tem uns 10. Eu vou plantar 10 hoje e 10 amanhã, tá? Tá de bom tamanho. Deixa eu plantar aqui. Cuidado pra não gastar essa plantação. Mas cadê o... Ah, não, eu guardei, velho. Sério isso? Ah, então peraí, eu já vou regando. E depois eu volto colhendo. É, colher não, é plantando. E é o seguinte, no dia 1º da estação tem um evento lá na praia, tá? Vou dar um pulinho lá. Bora, meu filho, regue isso aí. O evento é um evento de natação, mas eu não sei o que que ganha, tá? Eu esqueci, inclusive, de olhar. Quem souber o que que ganha naquele festival, por favor, deixe nos comentários aí. Obrigado. Tá, deixa eu regar isso aqui. Aí, galera, só tem como colher a plantação duas vezes. Cada colheita dessa vai dar 4.500, né? São 20. Vai dar 45 mil cada colheita. Eu acho. Não, 90 mil cada colheita. 45 mil vai dar só as 10 que eu vou plantar aqui. Então eu vou ter... A cada colheita, 45 mil. Vai dar 180 mil G no final do mês. É, rapaz. Pai tá afiado de matemática, né? Beleza. Ai, caramba. Deixei em casa logo. Espero que dê tempo de ir no festival. Ah, olha só a cesta aqui, ó. A cesta, ela é interessante porque pra você jogar o... Ah, inclusive a cesta, ela cabe 30 itens, tá? É, você pode jogar 30 itens no máximo nela. E pra você descarregar ela na caixa de venda, você aperta quadrado, tá? Isso aí eu achei um pouco estranho, porque no Friends não é assim, mas tudo bem. Só uma mecânicazinha a mais. Pra você despejar os itens aqui na caixa de venda, você tem que apertar quadrado, tá? Você vem aqui, joga o item na cesta e depois despeja na caixa de itens. Vamos lá, rápido, cara. Vou fazer essas plantações aqui rapidão. Ah, não, desregou, cara. Eu não acredito nisso, velho. Peraí, deixa eu ver se desregou mesmo. Não, acho que eu tô ficando maluco, hein. Não, o mini harvest aguenta. Deixa eu ver aqui. Não, desregou não, caramba, tá maluco. Tá regado, pô. E agora eu deixei na praia lá antes que acabe o festival. O festival acaba de 6 horas, velho. Não acabe não o festival. Pelo amor de Deus. Tô sacanagem perder o festival, hein. Demorei demais pra fazer a plantação. Eu também acordei tarde, né, e fiquei meia hora falando aqui. Mas beleza. Vai dar tudo certo. Bom, as plantações, eu não sei quanto é que é as flores lá no 1, eu tenho que dar uma olhada. Ai, por favor, esteja festival, esteja. Aí, tá, maravilha. Consegui chegar no festival, então acaba de 6 horas mesmo, tá? Você tem até 6 horas pra vir aqui pro festival. Bom, então vamos falar aqui com o prefeito. Na verdade, acho que eu vou falar com todo mundo, porque eu acho que aumenta o ponto de amizade, né? Quando você fala com o pessoal no festival, aumenta o ponto de amizade, então... Eu acho que sim, né? Pelo menos é assim no History e no Friends de GBA. Espero que seja aqui também. Vou falar aqui com o Stu. O prédio desse jogo é bem bizarro, hein? Tem umas paradas bem doidas, esse guarda-chuva aí. Esse guarda-chuva tá bem bizarro, hein? Beleza. É o famoso Play 1, rapaz. Falar com todo mundo. Ah, inclusive dá pra ver a praça daqui, ó. É, dá pra ver a moitinha da praça. A estradinha ali, ó. Legal. Tá, falei com todo mundo aqui. Opa. Caramba, bizarro esse guarda-chuva. Não dá pra atravessar, tá ligado? O guarda-chuva é intransponível, tá ligado? Beleza. Esse festival aqui, ele é bem bizarrinho, cara. Eu nunca tinha feito ele antes da live, né? Que eu fiz do Back to Nature.
Ele é bem bizarrinho, pelo que eu lembro. Nele você tem que nadar, né? Ficar apertando um botão. O prefeito vai dar uma explicada ali. Vou ver como é que é. Espero que eu consiga vencer, mas eu acho difícil, hein? Inclusive, se o prêmio desse... dessa competição for muito boa, for muito bom, né? Eu acho que eu vou, no próximo ano eu vou dar save state pra conseguir ganhar, porque, putz, grilo, pelo que eu lembro, esse festivalzinho é bem difícil. Eu queria que tivesse um jeito de treinar, cara, que nem é a competição de cachorro, que aparentemente aqui não tem, né? Pelo menos eu não vi o... Eu não vi o Won vendendo frisbee, né? Mas beleza. Enfim, galera, vamos falar com o prefeito aqui, começar o festival. A competição vai começar logo, aparece esse troco de roupa. Beleza. Começamos aí. Caraca, esse festival é bem difícil, hein? O pessoal fala que é um dos mais difíceis aqui do Back to Nature. Certo, agora eu vou explicar. Aperta o botão X para avançar. Se ficar sem ar, segure o botão triângulo para descansar e pegar mais ar. Ah, beleza. Rick estará esperando na linha de chegada, então faça o melhor que puder para nadar até lá. Ah, beleza. Ai, caramba, o jogo deu uma acelerada do nada. Que porra, eu queria fazer. Boa sorte a todos. Ah, a mina jogou um lixo ali na água. Você entendeu? É, eu entendi. X pra nadar e triângulo pra descansar. Ai, descansa, descansa. Descansa, descansa, descansa. Ah, eu morri, velho. Eu achei que dava, velho. Eu morri da litinha. Oh, caraca, velho. Eu fiquei boiando, feito uma bocha na água, velho. Chegou no finalzinho ali, velho. Achei que dava, velho. Calquei o botão X aqui. É, agora já era. Parece que esse festival não é muito difícil não de vencer, velho. É só você ter o timing certo que você consegue. Enfim, deixei pra casa aqui. Foi divertido. Bem, vamos voltar ao trabalho. É isso aí. Bom, galera, é o seguinte. Antes de encerrar o vídeo, eu vou dar uma passada no bosque pra ver... qual a posição dos itens. É isso aí, deixa eu guardar umas coisas aqui. Como isso aqui, eu não quero ficar andando com semente, não. Vai que dê bosta, tá ligado? E eu esqueci de cuidar das galinhas, né? Deixa eu dar uma cuidada das galinhas. Inclusive, né, no vídeo passado eu fiquei muito loucão, cara. Eu joguei o mel no tanque. Eu joguei o mel no tanque. Simplesmente peguei o mel e joguei aqui no tanque, tá ligado? Eu até vi na... Eu tava editando, velho, o vídeo. Eu vi na edição e fiquei, caraca, doido, que porcaria é essa? Aí, ó, a cesta funciona desse jeito, tá? Inclusive, vou levar a cesta. Porque pode ser que tenha vários itens na floresta. Vou jogar o peixe aqui. Eu vou andar com a cesta agora quando eu for pra floresta, porque já cata os itens tudo, tá ligado? Deixa eu cuidar das galinhas. Ah, inclusive nasceu uma galinha nova, cara. Ah, já esquecendo. Foi o Bernard, cara, que pediu o nome. Tá aqui da lista. Eu até esqueci de riscar, deixa eu dar uma riscada aqui. Bernard. Salve aí pra você, Bernard, e bem-vindo ao time! A Maria Suzana, o André e o Wendel, salve pra vocês também, manos, e é isso aí. Todo mundo que pediu o nome nos animais eu anotei aqui, tá, pessoal? Sempre aparece alguém pedindo o nome aí nos comentários. Infelizmente agora não vai dar pra ter mais galinha, né? Eu vou ter que expandir o galinheiro. Mas assim que eu expandir, eu volto a dar nomes. Maravilha. 4. Beleza. Pronto, botei a comida, agora vamos lá no bosque pra gente ver onde é que tá os itens. Bom, eu não lembro como é que é a posição dos itens aqui no verão, tá? Eu vou dar uma olhada agora. Vamos ver como é que vai ser a rota de catar os itens. Tá aqui na frente, deixa eu botar a cesta aqui. Tem uma florzinha vermelha aqui. Só. Aqui atrás da cachoeira tem alguma coisa? Não, então nessa parte aqui é só isso. Deixa eu ir descendo aqui. Vou na casa do gosto e depois eu vou dar uma subida lá na montanha, tá? Beleza, vou botar a cesta aqui. Tem alguma coisa por aqui.
alguma coisa. Não é nada. Eu podia jurar que nessa estação tinha bastante coisa. Ah, tem um aqui, ó. Pega isso aí, meu filho. Duas. É, eu posso estar meio cego aqui. Posso estar perdendo alguma coisa, mas tudo bem. Se eu perder alguma coisa, por favor, me falem nos comentários aí, galera. É nóis. Que eu posso estar meio cegueta. Agora eu deixei subindo aqui a montanha do... em direção ao rio do Capa, que eu quero ver se tem itens por aqui. Bom, na primavera não tem, né? Talvez nessa estação spawn itens aqui. Bom, aqui na... na Lagoa do Gots. Lagoa do Gots. Inclusive tem um lugarzinho aqui pra pescar. Aqui no Lago do Capa não tem nada. Deixa eu subir mais um pouquinho aqui a montanha. Estranho, cara, aqui não tem item. Eu podia jurar que tinha itens por aqui. É, pra cá não tem nada. Nada pra cá. Tem uma pedra. E aqui? Ih, aqui que não vai ter nada mesmo, é só flor, né? Eu não sei nem se ele gosta dessas flores de... Não, tem não. Ah, aproveitando que eu tô aqui, vou dar um pulinho na montanha, cara. Uma bonita montanha do jogo. E é um lugar que eu nunca vou, porque é longe pra desgraça, né? Nossa, eu retiro o que eu disse. Não, eu mantenho o que eu digo. Caraca, que lugar bonito, velho. Só essas pedras que são meio feias, né? Mas olha só que legal, velho. Bonito. Cadê a cidade do Wonderful Life? Era pra ela estar ali, né? Plot twistzinho do... O secretzinho do, do Friends, né? A cidade do Wonderful Life aparece ali no vale. Beleza. Engraçado é que no Harvest Moon DS, né? O prefeito, assim que começa o jogo, é o prefeito de Mineral Town, né? Ele fala que a cidade é sobre a montanha, né? E tal. A cidade fica no vale, além da montanha. Uma plot twistzão. Uma secretzão, na verdade. Caramba, essa estação só tem duas, velho. Sacanagem. Caramba. Ah, deve ter na praia. Pô, já tá tarde pra cacete, velho. Será que eu arrisco lá na praia? Eu acho que eu vou acordar tarde de novo, hein. Nossa, tá um efeito... efeito dominó aqui em acordar tarde, velho. Eu não consigo dormir. Eu não consigo acordar cedo nunca, tá ligado? Deixa eu ir na praia aqui. Eu acho que tem quatro itens na praia, né? Pelo que eu lembre. Porque minha memória é bem ruim, minha beleza. Não lembro de nada, tá ligado? Nada desse daqui. Talvez na igreja também tenha. Ou é no outono que tem na igreja. Enfim, no, na primavera não tem itens aqui na praia, tá? Só tem naquele lugar lá onde eu sempre catei. Deixa eu ver se tem aqui. Ai, meu Deus, esses guarda-chuva bugado. Ai, me deixa passar guarda-chuva. Não, não tem item por aqui. É, eu não tô vendo item não. É, acho que não tem não, hein. Beleza, então acho que eu vou pra casa dormir. E encerrar o vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Próximo vídeo, vou começar a fazer as plantações da estação, tá? Eu vou passar no mercado pra comprar as sementes e vou plantar os abacaxis. Os outros 10, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa eu seguir aqui pra casa, que eu vou encerrar na cama. Ah, inclusive, uma coisa também que aconteceu foi que no final da estação choveu 3 dias, cara. Eu dei muita sorte, me ajudou muito isso. Choveu até no dia que eu tava colhendo. Eu nem preciso me preocupar muito com isso, porque agora eu tenho a Power Bear do Capa, né? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, se inscreve aí no canal. Valeu e fui, galera!